prédio de 4 andares impressiona. A estrutura abriga a Biblioteca do Setor Sul da UFAM, que foi inaugurada em abril de 2021 e tem mais de 4 mil metros quadrados. O prédio recebeu o nome da bibliotecária Irideia Simonetti de Melo. Aqui, estudantes, professores, técnico-administrativos em educação e o público externo encontram espaços para estudo individual, sala de estudo em grupo, espaço de leitura, salas de videoconferência, auditório e laboratórios. O acervo conta com mais de 14 mil títulos e 52 mil exemplares, entre livros, teses e dissertações, periódicos e TCCs. Estudantes e servidores da UFAM podem utilizar o serviço de empréstimo. Já o público externo pode fazer consulta local das obras. A diretora da Biblioteca Central, Rosenir Oliveira, explica que a biblioteca também vai contar com uma novidade: terminais de autoatendimento. A grande inovação dessa biblioteca é o serviço de autoatendimento, em que os alunos chegam, eles podem realizar os seus empréstimos, devolução de livros de forma automática. Com isso, os profissionais ganharam mais tempo para fazer realmente um atendimento com qualidade e excelência para os nossos alunos, em que eles terão mais tempo para conversar com os alunos e entender aquilo que eles realmente precisam para que possamos atender. A biblioteca abriu as portas para receber o público pela primeira vez no dia 13 de junho, mas o processo de mudança e instalação ainda não terminou. O trabalho árduo envolve todos os servidores, empenhados em fazer a mudança e atender os usuários. Olá, Sistebib, aqui continua a gente nas obras de referência agora. Ei, Flaviano, tudo bem? Tudo bem, vamos à luta! Flaviano Queiroz, diretor da Divisão de Processamento da Informação, está envolvido diretamente no transporte do acervo. Por meio de uma técnica que ele desenvolveu, as obras estão sendo reorganizadas com todo cuidado no novo espaço. Foi um processo que foi praticamente um processo manual através de uma técnica, porque a mudança de biblioteca não é deslocar livro assim aleatoriamente. Você tem que ter toda uma técnica para quando você chegar ao destino, você organizar tal qual como estava lá. Então eu fiz, colaborei com a direção, me pediu o meu auxílio, eu me prontifiquei, mas essa prontificação é prontificação com gosto, com amor. Para os estudantes finalistas do curso de Agronomia, Andresa Lopes e Vinícius Souza, o novo espaço da biblioteca proporciona um ambiente agradável, tanto para o estudo como para o encontro com os amigos. O antigo espaço era um espaço muito mais reduzido em relação ao espaço, por exemplo, que a gente vê em algumas bibliotecas do setor norte, né? Não tinha um espaço referência como aquele. E muitas das vezes a gente até tinha que se deslocar daqui para lá, então ficava com essa dificuldade, assim. E agora, com um espaço desse tamanho, enorme, assim, sabe? Tanto aqui embaixo, com essas mesas, com meio com uma área de conforto ali mais na frente, com salas de estudo em grupo, individual, isso ajuda bastante, assim. Isso tudo instiga a gente a usar o local, a usar a biblioteca em si. Acho que influencia muito na decisão do aluno de buscar os livros tendo um espaço tão acolhedor como esse. A diretora da Divisão de Bibliotecas Setoriais, Simeia Girão, acredita que o novo prédio da Biblioteca do Setor Sul significa acolhimento para estudantes e servidores e incentivo à pesquisa. E o nosso desejo é que eles possam se sentir acolhidos, que eles possam se sentir abraçados e, especialmente, que esse ambiente possa propiciar para eles o melhor ambiente para que eles venham em busca do conhecimento e para que esse conhecimento possa trazer outros conhecimentos, que a pesquisa seja mais desejada ainda a partir de um ambiente tão propício para esse local onde os pesquisadores e os discentes venham buscar esse conhecimento. A Biblioteca do Setor Sul está localizada no campus da UFAM em Manaus e funciona de segunda a sexta, das 10 às 19 horas.